Olá, aqui é a Helga. Trago hoje aqui o discurso de Alexander Tugwell no Acies Ordinata, o evento que teve lugar em Munique, Alemanha, este último sábado, 18 de janeiro de 2020, durante o qual se reuniram católicos de vários países para protestar contra o caminho sinodal do cardeal Marx, presidente da Conferência Episcopal Alemã. Alexander Tugwell é o austríaco que ficou conhecido mundialmente pelo roubo das Pachamamas em Roma durante o Sínodo da Amazônia. Juntamente com outros católicos proeminentes, ele deu um discurso na subsequente conferência de imprensa que teve lugar este sábado na Literaturhaus, em Munique, para discutir diferentes aspectos do tal caminho sinodal alemão. Embora seu discurso ele o tenha dado em alemão, o LifeSite News publicou-o em inglês, e foi do inglês que eu traduzi para o português. Vamos a ele. Intitula-se A Igreja como uma ONG. A igreja nunca deve tornar-se uma ONG. Igrejas e paróquias devem sair para a praça pública se não quisermos terminar como uma ONG. Estas são as palavras do Papa Francisco na Jornada Mundial da Juventude no Rio de Janeiro em 2013, parte do famoso discurso em que ele também exortou os jovens católicos a fazer um rebuliço. A estratégia para impedir que a igreja se torne uma ONG parece incluir os projetos discutidos durante o Sínodo Amazônico do ano passado. As ONGs são geralmente definidas como grandes associações internacionalmente ativas, principalmente de esquerda, como o Greenpeace, a Anistia Internacional, a Open Society, a Fundação Gaia Amazonas ou outras organizações que defendem uma interpretação liberal esquerdista dos direitos humanos, sem barreiras à migração em massa ou à luta contra as mudanças climáticas provocadas pelo homem. Da perspectiva de hoje, é difícil dizer se havia realmente, em 2013, alguma ameaça de um desenvolvimento na Igreja que pudesse torná-la indistinguível das organizações mencionadas antes. No entanto, olhando para o forte engajamento político atual da Santa Sé, especialmente desde a encíclica Laudato Si, parece óbvio que a Igreja se aproximou e não se distanciou das ONGs de esquerda. Desde o Sínodo da Amazônia, estamos ouvindo cada vez mais sobre uma nova Igreja com uma face amazônica. Em um nível superficial, essa face amazônica está se manifestando através de mudanças reais ou potenciais nos ritos e em muitos aspectos da vida prática da Igreja. Segundo o bispo Kreutler, por exemplo, os elementos pagãos deveriam ser integrados à vida dos católicos nessa região. Segundo relatos da mídia, uma ONG conhecida como Fundação Gaia Amazonas, chefiada por um alemão colombiano, Martin von Hildebrandt, parece ter desempenhado um papel bastante importante antes e durante o Sínodo da Amazônia. Von Hildebrandt defende uma ideia que existe há décadas, que a região amazônica deve ser removida da soberania brasileira e colocada sob a administração internacional. Entre os que promoveram essa ideia estavam François Mitterrand, Mikhail Gorbachev, John Major e Al Gore. Segundo o jornalista britânico Edward Penton, temia-se, no período que antecedeu o Sínodo da Amazônia, que a Igreja pudesse apoiar abertamente esse projeto político. Somente após o encontro com representantes de alto escalão do governo brasileiro, o cardeal Cláudio Hermes garantiu que o Sínodo não faria nenhuma declaração sobre esse assunto. Com relação à questão da imigração da África e da Ásia, o Papa Francisco adotou posições muito mais próximas das posições das ONGs e do governo Merkel e da Conferência Episcopal Alemã do que das posições dos seus antecessores. Isso levanta a questão do que o Papa realmente poderia ter querido dizer com a sua afirmação de que a Igreja não deveria se tornar uma ONG. A Igreja, com o rosto amazônico, aparentemente se concentra na propagação da política climática verde de esquerda e na glorificação das práticas pagãs da América do Sul, enquanto torce o nariz para a atividade missionária. O Papa confirmou recentemente isso, dizendo às crianças italianas, em idade escolar, que a fé não deveria ser proclamada em palavras.
Mas o que é uma igreja que não prega mais? Que não obedece mais ao mandamento de Cristo de levar o evangelho a todos os povos? Uma igreja que se limita às atividades políticas e sociais já mencionadas é, para todos os efeitos, uma ONG. Os maiores defensores dessa igreja de rosto amazônico, que cada vez mais assume as características de uma ONG, parecem ser os bispos alemães. Acima de tudo, o vice-presidente da Conferência Episcopal Alemã, Franz Josef Bode, deixou repetidamente claro, que as decisões tomadas no Sínodo da Amazônia também deveriam ser implementadas na Alemanha. A introdução do caminho sinodal provavelmente significará que esse processo ocorrerá muito rapidamente na Alemanha. A Igreja alemã está tentando assumir uma espécie de papel pioneiro aqui. Uma análise mais aprofundada desses desenvolvimentos tornará bastante óbvio que os supostos problemas na região amazônica são apenas um pretexto. Tem-se escutado pedidos de abolição do celibato e de consagração das mulheres na Alemanha há muitas décadas. Muito mais aqui na Alemanha do que na própria região amazônica, onde, como as pesquisas locais lá têm mostrado, a maioria das pessoas realmente as considera incompreensíveis. Os católicos representam uma minoria entre os cristãos na região amazônica. Aproximadamente 80% dos cristãos são protestantes evangélicos, principalmente porque a Igreja Católica lá tem se comportado como uma ONG durante décadas e tem negligenciado o mandato de missão da Igreja. Além disso, 80% desses católicos vivem em cidades com estruturas paroquiais e uma vida ordenada na Igreja. Além disso, vários milhares de padres da Colômbia, do Equador, do Brasil, etc., estão trabalhando na América do Norte. Em outras palavras, haveria formas alternativas de resolver o problema de uma possível falta de padres nas poucas comunidades católicas remotas. Parece que a região amazônica deve servir como um laboratório experimental para católicos liberal-modernistas no Ocidente, especialmente na Alemanha. Podemos perguntar-nos se o novo sorriso da Igreja com o rosto amazônico não é simplesmente uma máscara escondendo o rosto antigo da Conferência Episcopal Alemã. A solução para a crise da Igreja na Alemanha, na América do Sul e em todo o mundo é muito mais fácil em teoria, mas muito mais difícil na prática do que a abolição do celibato e a ordenação de sacerdotisas. Muito mais fácil porque tudo o que precisamos fazer é ser fiel à missão de Cristo e à tradição da Igreja. Muito mais difícil porque exige que cada católico faça sacrifícios pessoais e resista aos erros do atual espírito da época, Zeitgeist. Ao longo de seus 2000 anos de história, a Igreja enfrentou muitos desafios e teve que lidar com muitas crises e desvios do caminho certo. Só conseguiu renovar-se retornando ao verdadeiro ensinamento, e dessa vez não será diferente. Cabe a nós decidir agora quantos caminhos errados a Igreja ainda deve seguir, quanto mais deve ser destruído antes que possamos encontrar o caminho de volta à verdade, à doutrina e à tradição. E assim termina esse discurso de Alexander Tugwell na conferência de imprensa do Acies Ordinata que teve lugar esse último dia 18 de janeiro de 2020 em Munique, na Alemanha. Nada mais pelo momento, obrigada por estarem aí e até meu próximo vídeo. Sehr geehrte Damen und Herren, die Kirche darf niemals eine NGO werden. Die Kirchen und Pfarreien müssen hinausgehen auf die Straßen, sonst werden wir zu einer NGO. Das sagte Papst Franziskus 2013 den Jugendlichen am Weltjugendtag in Rio de Janeiro in der berühmten Rede, in der er zugleich uns junge Katholiken dazu aufrief, Wirbel zu machen. Die auf der Amazonas-Synode besprochenen Vorhaben scheinen Teil der Strategie zu sein, die verhindern soll, dass die Kirche zu einer NGO wird. NGOs werden allgemein als große international tätige und meist politisch links stehende Vereine wie Greenpeace, Amnesty International, Open Society, Gaia Amazonas Foundation oder ähnliches definiert, die sich für eine linksliberale Interpretation der Menschenrechte, möglichst ungehinderte Massenimmigration oder den Kampf gegen den sogenannten menschengemachten Klimawandel einsetzen. Es ist heute schwer zu sagen, inwieweit 2013 eine Entwicklung in der Kirche absehbar war, die diese den genannten Organisationen angenähert hätte. Wenn man sich allerdings das starke politische Engagement des Heiligen Stuhls seit der Veröffentlichung der Enzyklika Laudato Si ansieht, kommt man zu dem Schluss,
dass sich die Kirche seit 2013 den linken NGOs eher angenähert hat, als sich von ihnen distanziert hat. Seit der Amazonas-Synode hört man immer öfter über eine neue Kirche mit amazonischem Gesicht, verschiedene Reden aus dem Vatikan und auch in Deutschland. Vordergründig manifestiert sich dieses amazonische Gesicht durch tatsächliche oder potenzielle Veränderungen im Messritus und in vielen Aspekten des praktischen kirchlichen Lebens. So sollen zum Beispiel, geht es etwa nach Bischof Kreutler, der unglücklicherweise ein Landsmann ist, auch heidnische Elemente in das Leben der Katholiken dieser Region integriert werden. Die Ziele einer bestimmten, dort in dieser Region tätigen NGO, der sogenannten Gaia Amazonia Foundation, die von dem Deutsch-Kolumbianer Martin von Hildebrand geleitet wird, Enkelsohn des sehr berühmten und sehr guten Vordenkers und Philosophen Dietrich von Hildebrand, dürfen nach Medienberichten im Umfeld der Amazonas-Synode eine nicht ungewichtige Rolle gespielt haben. Von Hildebrand vertritt die bereits seit Jahrzehnten existierende Idee, das Amazonasgebiet der Souveränität Brasiliens zu entziehen und unter internationale Verwaltung zu stellen, die seinerzeit auch schon von François Mitterrand, Michael Gorbatschow, John Major und Al Gore vertreten wurde. Laut dem britischen Journalisten Edward Pantin, der, soweit ich weiß, hier in diesem Raum gerade ist, soll vor der Amazonas-Synode die akute Gefahr bestanden haben, dass die Kirche diese politischen Vorhaben offen unterstützen könnte. Erst nach einem Treffen mit hochrangigen Vertretern der brasilianischen Regierung sicherte Kardinal Claudio Hummes zu, dass die Synode hierzu keine Stellungnahme abgeben würde. Eine kurze Ergänzung: Kardinal Hummes hat es sich leider nicht nehmen lassen, dennoch zur Eröffnung der Synode eine wirkliche Hassrede über die brasilianische Regierung zu halten. Auch in Fragen des Umgangs mit Zuwanderungsströmen aus Afrika und Asien vertritt Papst Franziskus Positionen, die denen der NGOs und auch der Regierung Merkel und der Deutschen Bischofskonferenz viel näher sind als die Positionen seiner Vorgänger. Somit bleibt die Frage offen, was er gemeint haben könnte, als er sagte, die Kirche dürfe keine NGO werden. Die Priorität der Kirche mit amazonischem Gesicht scheint zu sein, das linksgrüne Verständnis von Klimapolitik zu propagieren, heidnische Praktiken aus Südamerika zu glorifizieren, vor allem aber nicht wirklich zu missionieren. Diese Auffassung hat der Papst vor kurzem wieder bestätigt, als er gegenüber Schulkindern in Italien erklärte, man solle den Glauben nicht mit Worten verkündigen. Was aber ist eine Kirche, die nicht mehr verkündigt, die sich nicht mehr an das Gebot Christi hält, allen Völkern das Evangelium zu bringen, die sich auf die bereits genannten politischen und sozialen Aktivitäten beschränkt? Sie ist eine NGO. Die größten Proponenten dieses immer mehr zu einer NGO werdenden Kirche mit amazonischem Gesicht scheinen bislang die deutschen Bischöfe zu sein. Vor allem der stellvertretende Vorsitzende der Deutschen Bischofskonferenz, Franz Josef Bode, hat immer wieder bestätigt, dass die auf der Amazonas-Synode gefassten Beschlüsse in ähnlicher Form auch in Deutschland umgesetzt werden sollen. Vermutlich wird besonders durch den synodalen Weg dieser Prozess in einer unglaublichen Geschwindigkeit voranschreiten. Die deutsche Kirche versucht hier also ganz klar eine Vorreiterrolle einzunehmen. Wer diese Entwicklungen etwas genauer beobachtet, merkt bald, dass die angeblichen Probleme im Amazonasgebiet nur einen Vorwand darstellen. Die Aufweichung des Zölibats und die Frauenpriesterweihe werden in Deutschland seit vielen Jahrzehnten gefordert. Viel stärker als im Amazonasgebiet selbst, wo diese Forderungen, wie lokale Umfragen zeigen, bei vielen auf völliges Unverständnis stoßen. Katholiken sind im Amazonasgebiet eine Minderheit unter den Christen. Ca. 80% der Christen sind evangelikale und freikirchliche Protestanten, nicht zuletzt deswegen, weil sich die katholische Kirche dort seit Jahrzehnten im Wesentlichen wie eine NGO verhält und ihren Missionsauftrag völlig vernachlässigt. 80% der Katholiken in der gesamten Gegend, also im gesamten Amazonasgebiet, leben in Städten mit Pfarrstrukturen, geordneten kirchlichen Leben und Priestern. Außerdem sind mehrere tausend Priester aus Kolumbien, Ecuador und Brasilien in Nordamerika tätig. Es gäbe somit andere Möglichkeiten, eine Lösung für den eventuellen Priestermangel in den wenigen entlegenen katholischen Gemeinden zu finden. Man hat den Eindruck, dass das Amazonasgebiet allerdings quasi als Versuchslabor liberal-modernistischer Katholiken im Westen, insbesondere in Deutschland, dienen soll. Man fragt sich,
ob hinter dem neuen Lächeln der Kirche mit dem amazonischen Gesicht nicht einfach das alte Gesicht der Deutschen Bischofskonferenz steckt. Die Lösung für die Krise der Kirche in Deutschland, Österreich, Südamerika und der ganzen Welt ist theoretisch viel einfacher, in der Praxis aber viel schwieriger als die Abschaffung des Zölibats und die Einführung des Frauenpriestertums. Viel einfacher, weil sie schlichtweg darin besteht, dem Auftrag Christi und der Tradition der Kirche treu zu bleiben. Viel schwieriger, weil sie von jedem einzelnen Katholiken erfordert, persönliche Opfer zu bringen und sich den Irrtümern des Zeitgeistes zu widersetzen. Die Kirche hat in ihrer 2000-jährigen Geschichte vielen Anfechtungen widerstehen und viele Krisen und Abweichungen vom richtigen Weg durchmachen müssen. Sie hat sich immer nur aus einer Rückkehr zur wahren Lehre wieder erneuert und das wird auch dieses Mal so sein. Wir sind diejenigen, die sich jetzt entscheiden müssen, wie viele Irrwege die Kirche noch durchmachen muss, wie viel noch zerstört werden muss, bevor wir wieder auf den Weg der Lehre und der Tradition zurückfinden. Danke für Ihre Aufmerksamkeit.